party and bless them both in my... Paulo! Mas a gente tá indo pra Minas. É, sei lá, mano. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I sing you, sing you, sing you every time. And oh my I like your style. O teu tempo. Quer dizer que esse elevador dá pra ver a porção da igrejinha daqui. Thank you.
foi, já foi. What's my shit like? Mariana. Subiu, Mariana, e agora? Eu vou pro ar no azul mais lindo. Eu vou morar. Eu quero um lugar que não tenha dono. Qualquer lugar. A rosa dos ventos e me guiar. Eu quero virar pássaro de prata e só voar. Passa na minha. Cara, tem que. Essa é minha estrada. Por onde eu vou? E quando eu cansar, na linha do horizonte, eu vou pousar. Fala, Mariana, o que você tá fazendo? Bom, tá difícil pegar. Tô sentindo o vento. Oh!
Olha, com emoção, sem emoção. Gente, tá no declive, Guilherme. Tem que jogar âncora aí. Agora é. We were the flood, we were the body and two lives, one life. Picking it out, letting you down, making it right. Even they will change, life will make you grow. Pain will make you cry, cry, cry. Everything is temporary, everything will slide. Love will never die. Fez o balão balançar? Hein? Fez o balão balançar quando foi, saiu? Foi, foi, foi. Você saiu? Deixa eu ver. Think of you, reliving the past, wishing it lasts, wishing and dreaming. Seasons they will change, life will make you grow, death can make you hard. Marina, é uma. Marina, é uma avalanche de balão. Tô filmando, Marina. Bate foto. Bati já também. Morreu, o balão morreu. Olha, eles estão andando em fila que nem a gente no quadriciclo. E lá ela vai passar por cima dos patos. Os patos mudaram a trajetória. Marina tá dando na boquinha da avestruz. Calma, só machucou pouco. Você empurralou ele. Não, Maria, não faz isso não. Tá lindo. Que isso? Tá louco, mano. O balão saiu escorrendo a Maria. Olha como o olho de cabra é esquisito. É um retângulo. Ele não gostou do que eu falei sobre ele, não. Né? Ih, vai acabar espantar todo mundo. Dá má sorte. Mamãe, ele vai te dar uma lambida aí. Vocês ganharam o certificado de coragem e bravura, viu? Oi. We found our place on the branch of an old gum tree. Our feet would sway to a voice in the breeze. And birds would sing on the banks of a narrow stream. Eu tinha esquecido, mas eu tinha bastante. Tô acordado desde as 5, mas eu gostei de tudo. A gente já fica por aqui mesmo. Tá bom, vamos parar. Tá bom aqui que a gente fica olhando.
Vou comer pizza. Filmando, filmando. We made our way to a hill beside the sea. A Mariana está parada. Mariana, 136. Bota as cabecinhas aqui, mesmo que não seja. Eu já botei. Eduardo, Eduardo, bota as cabecinhas aqui. Preparando para pegar peixe. É boa, não é, Marina? Então, primeiramente, prazer. Meu nome é Thales. Eu sou o timoneiro desse barco. Timoneiro? É isso. E eu vou estar contando um pouco da história turística da cidade. Opa! Esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. Ai, ó, Cupido. O sol, vê se enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Oh, tranquilo. Que assim seja, amém. Seu brilho é o meu abrigo. Nossa, que a Marina vai acabar seguindo com esse lado de biologia. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi, vai, vai, vai.
esquece. Como os bandeirantes faziam. Preciso de você aqui. O sol vê se enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Oh, tranquilo. Que assim seja, amém. O seu brilho é o meu abrigo. Gonza os fios de cabelo sobre a testa que não para de crescer. Agora acabou. Usou aí?